sol a pino, doçura amarga. A apresentação da fazenda e a vida dos escravos. O sol rachava o céu, um azul da cor do mar de Copacabana, sem nenhuma nuvenzinha para fazer sombra. Era um calor que parecia derreter até os pensamentos, um calor que não dava trégua, que fazia a terra arder e o ar vibrar. Na fazenda Santa Cruz, a vida andava no ritmo da cana. A plantação se estendia até onde a vista alcançava, um mar verde de folhas afiadas que balançavam ao vento, como se dançassem uma dança triste e interminável. Homens e mulheres, curvados debaixo do peso, colhiam a cana que adoçava a boca dos senhores. Cada golpe de facão era um pedaço de vida que se ia. Cada feixe de cana cortado era um suspiro de cansaço. O suor, salgado e sem fim, marcava o compasso da labuta. Escorria pelo rosto, misturando-se às lágrimas não derramadas, um testemunho silencioso da dor e do esforço. Os dias eram longos como o jejum de santo, o trabalho mais duro que sola de sapato. O sol nascia e se punha, e os escravos continuavam, como se o tempo fosse um ciclo interminável de sofrimento. As costas doíam, as mãos calejadas pareciam que pegavam fogo. Cada músculo gritava de dor, cada osso parecia prestes a se partir, mas eles continuavam, movidos por uma força que nem eles mesmos entendiam. Mas, mesmo no meio daquele sufoco, um fiozinho de esperança. Uma esperança teimosa, que se recusava a morrer, que brilhava como uma chama fraca no meio da escuridão. A vontade de ser livre, teimosa como mula, morava no coração daquela gente. Era um desejo que queimava mais que o sol, que doía mais que o chicote, mas que também dava força para continuar. A noite até dava uma trégua, mas a saudade da terrinha, da família que ficou para trás, doía mais que chibata. Era um vazio que não se preenchia, uma dor que não passava, uma lembrança constante do que foi perdido. Mesmo assim, os escravos encontravam um jeito de cantar, dançar, contar histórias. Era na música e na dança que eles encontravam um pouco de alívio, um pouco de alegria, um pouco de humanidade. Era na união, dividindo o pão que o diabo amassou e as migalhas de alegria, que eles encontravam força para seguir em frente. A solidariedade era o que os mantinha vivos, o que os fazia resistir, o que os fazia acreditar que um dia, talvez, a liberdade chegaria. Zeca, a alma da fazenda. Um contador de histórias em meio à plantação. Ele não era apenas um contador de histórias, mas um verdadeiro guardião das memórias e esperanças de seu povo. No meio daquela gente sofrida, brilhava Zeca. Sua presença era como um raio de sol em um dia nublado, trazendo luz e calor para todos ao seu redor. Um rapaz esperto, sorriso fácil e um olhar que entendia tudo. Ele tinha uma percepção aguçada, capaz de captar as nuances mais sutis das emoções humanas. Zeca tinha o dom da palavra, da brincadeira. Suas histórias não eram apenas entretenimento, mas uma forma de resistência, uma maneira de manter viva a chama da esperança. Suas histórias, contadas nos minutinhos de folga, eram como um bálsamo de Ipanema para a alma cansada. Cada palavra era um alívio, cada riso, uma cura para os corações feridos. Com a voz que mais parecia música, Zeca transformava o dia a dia numa festa. Sua entonação melodiosa fazia com que cada história ganhasse vida, transportando seus ouvintes para mundos de fantasia. As histórias se misturavam com a vida real, criando um mundo mágico onde a tristeza levava fumo. Ele tecia narrativas que mesclavam realidade e imaginação, oferecendo um refúgio temporário das durezas da vida. Ele imitava os feitores, inventava cada história que Deus me livre, fazia até o mais emburrado dar risada. Suas imitações eram tão precisas e engraçadas que arrancavam gargalhadas até dos mais sérios. Zeca era a alma da senzala.
Sua presença era indispensável, um pilar de força e alegria em meio à adversidade. Sua alegria era como um farol na escuridão, guiando os corações cansados para longe da tristeza. Ele iluminava os dias mais sombrios com seu espírito indomável e sua capacidade de encontrar alegria nas pequenas coisas. Ele sabia que, mesmo na pior tormenta, rir e sonhar era o que mantinha aquela gente de pé. Zeca entendia que a resiliência vinha do coração e que a capacidade de sonhar era a maior forma de resistência. À noite, sob a luz da lua, Zeca reunia todos ao redor de uma fogueira. Ali, suas histórias ganhavam um tom ainda mais mágico e, por alguns momentos, todos podiam esquecer a dureza do dia a dia. Seus olhos brilhavam com a luz do fogo e cada expressão sua era um convite para mergulhar em suas narrativas. Ele era um mestre em criar imagens vívidas com suas palavras. E assim, noite após noite, Zeca plantava sementes de esperança nos corações de seus companheiros. Ele sabia que, enquanto pudessem sonhar, poderiam resistir. Ao amanhecer, Zeca caminhava pela plantação, refletindo sobre seu papel. Ele sabia que suas histórias eram mais do que palavras, eram um legado de resistência e esperança. E assim, com cada novo dia, Zeca continuava a ser a alma da fazenda, um farol de luz e esperança para todos ao seu redor. Uma brisa inesperada. A chegada de Kofi, o novo rosto da Lida. A história de Kofi começa com uma brisa inesperada que trouxe consigo mudanças e desafios. Um dia, um navio negreiro atracou no rio, trazendo consigo não apenas corpos, mas almas cheias de histórias e esperanças. Entre os africanos que desembarcaram estava Kofi, um jovem que carregava no olhar a força e a resiliência de seu povo. Um jovem alto e magro, vindo lá do Togo, com sonhos interrompidos e um futuro incerto. Com um jeitão estabanado que chamava a atenção, mas que escondia uma determinação inabalável. Meus olhos grandes e arregalados viam tudo como novidade. Cada detalhe era uma descoberta, cada som, uma nova melodia. Acostumado com a savana africana, me sentia mais perdido que cego em tiroteio no meio daquele canavial. A vastidão do campo de cana-de-açúcar era um contraste gritante com as paisagens que eu conhecia. Tudo era diferente, estranho, assustador. O cheiro do açúcar, o calor intenso, a dureza do trabalho, a língua, os costumes, o trabalho que parecia não ter fim. Cada dia era uma batalha para entender e se adaptar. Eu tropeçava nas palavras, me enrolava com as ferramentas, tentando encontrar meu lugar naquele novo mundo. Era cada mico que dava para fazer inveja a macaco de circo. Mas, mesmo nas situações mais embaraçosas, havia momentos de risos e aprendizado. Mas, apesar de tudo, Kofi tinha um coração de ouro. Sua bondade era evidente em cada gesto, em cada sorriso, e uma inocência que conquistavam todo mundo. Ele fazia amigos facilmente. Sua presença era um alívio em meio à dureza do cotidiano. Era gentil, prestativo, sempre disposto a ajudar, mesmo quando não entendia completamente o que estava acontecendo ao seu redor. Sempre pronto para dar uma mão, oferecendo seu apoio e sua força a quem precisasse, mesmo sem entender direito o que estavam pedindo. Ele se esforçava para aprender, para se comunicar, para se integrar. Zeca, vendo aquele menino novo, logo percebeu que ali tinha história para contar. Kofi não era apenas mais um trabalhador. Ele era uma alma vibrante, cheia de vida e potencial. Logo percebeu que ali tinha história para contar. E assim, Kofi começou a escrever seu próprio capítulo na história. Um capítulo de coragem, resiliência e esperança. Numa tarde quente como o inferno, enquanto os escravos se matavam para dar conta do serviço, aconteceu o inesperado. Kofi, carregando 2 baldes d'água, tropeçou numa raiz. A água voou longe, molhando ele dos pés à cabeça. Só faltou cair purpurina de tanto brilho. Não preciso nem dizer que a senzala veio abaixo de tanto riso.
Coffee, meu camarada, só você mesmo para tropeçar no pé de vento. Parece até que você veio do Togo, onde a terra é lisa que nem bunda de neném e não tem raiz para te derrubar. A piada, dita na maior brincadeira, correu a plantação inteira. Os escravos, cansados e precisando de um motivo para sorrir, gargalhavam sem parar. Até o Coffee, que no começo ficou sem graça, acabou se contagiando com a alegria. Daquele dia em diante, virou moda na fazenda falar: "Você parece que é do Togo", toda vez que alguém se atrapalhava. Em vez de ficar magoado, aprendi a rir de mim mesmo. Percebi que naquele lugar de sofrimento, o riso era uma forma de lutar, um escudo contra a tristeza. E assim, o jovem togolês, que antes se sentia um peixe fora d'água, foi acolhido pela gente da fazenda. A piada, que no começo parecia só uma brincadeira, virou símbolo da força que o ser humano tem de encontrar graça em qualquer situação. Era a prova de que, por mais difícil que a vida seja, a alegria sempre dá um jeito de florescer.